Olá pessoal do canal, seja bem-vindo para mais um vídeo e hoje nós estamos aqui apresentando para vocês uma das picapes mais pedidas do Brasil, uma das mais vendidas. Nós estamos apresentando para vocês a Hilux Challenge. Essa é a versão Challenge, né? Versão Challenge. Nós vamos usar de costume mostrar primeiramente internamente para você, né, o painel da Hilux Challenge, né? Então essa é uma picape da Toyota. Tá, deixa eu só mostrar a chave para vocês ver aqui. Então essa é a chave dela, uma chave canivete que abre e fecha, né? Ela não tem ignição por aqui, né? Como algumas picapes, como a S10, né? Ela abre e fecha o carro por aqui. Deixa eu só ver aqui, pessoal, que eu não tô olhando. E um alarme de atenção por aqui. Caso o ladrão chegue perto do carro, né? De longe você pode apertar, ele vai acionar o alerta de atenção, né? A seta de alerta, né? O carro vai ficar em alerta, no caso, né? A gente vai colocar no painel, tá? Para vocês verem como é que se comporta o painel da Hilux Challenge, né? Esse modelo é um modelo de painel diferenciado da SRX, né? Da Hilux SRX, da completa, modelo completo, né? Modelo full. Então ele tem um painel no meio, ele já vem. Só que lembrando, pessoal, ele vem mais bonito, né? Ele vem com diferencial mais completo, ele vem mais atualizado, ou seja, ele vem atualizado da versão que era SR, né? A versão de entrada, né? Então ele é diferente. Pessoal, é o seguinte, a gente vai apresentar para vocês esse painel. No caso, ele tem dois odômetros, né? Do lado esquerdo, ele tem o contagiros, né? O RPM dele, ele vai até 6.000 RPMs por minutos, né? Então, ele tem o odômetro, né? De velocidade, né? O velocímetro dele, né? Que marca combustível também junto com ele ali. E eu esqueci de falar da velocidade, do RPM. Ele também marca a temperatura. Como vocês estão vendo ali, ele marca a temperatura do motor, tá? E o outro painel, e outro odômetro marca a velocidade e o nível de combustível do veículo. Então a gente está apresentando para vocês no meio central, como sempre, a central de computador dessa picape, né? Ela vem bem completa. O volante dela segue o mesmo padrão, né? Do modelo. A gente vai virar para vocês ver. A única diferença, deixa eu dar um contato nela aqui para ver se eu consigo mostrar para vocês ver. A única diferença dela é que ela não tem do lado de cá computador de bordo. Deixa eu ver se ela tem isso, justamente. Ela não tem computador de bordo aqui. O controle, né, no caso. Mas ela tem desse lado de cá o controle do volume, né? E muda por aqui. Ela não tem os dois lados, né? Ela é diferente da versão completa, né? Da SRV e da SRX. Então ela tem um atendimento de ligação por aqui, né? Nessa mídia que tem da Hilux, né? É uma mídia bem grande, uma tela bem grande. Essa é uma tela especial, pessoal, que ela faz um espelhamento de Android, né? Ela faz uma comunicação com o Apple CarPlay, com o Android e Mirror. Ela vem bem completa mesmo. Tanto é que ela vem até com televisão digital, tá? Se na cidade que você estiver morando aí, ela tiver a TV digital funcionando, você vai assistir a TV digital por ela aqui, tá? Sem nenhum problema. Uma multimídia muito, muito bonita mesmo. Deixa eu ver se a gente consegue entrar aqui nos menus, né, dela. Ela tá procurando aqui, como é uma picape nova, ela não foi configurada ainda, vai ser difícil a gente fazer alguns detalhes aqui do painel, porque ela tá procurando os dados do cartão SD, né, para poder ler. Então, pessoal, vamos falar a respeito do veículo. Aqui no volante, continuando falando para você, esse volante é um volante com airbag, né, para motorista. Aqui ele tem um controle bem aqui embaixo aqui, pessoal, que é o controle do lado do volante, que é bem... Ele é bem lateral aqui, você pode controlar por aqui, né? O controle de velocidade, né? Controle, limitador de velocidade. E na realidade ele é o cruise control dele, né? O cruise control dele é por aqui. Seria aqui, né? Alguma das outras picapes seria por aqui. Ele é por aqui, tá? O único botão que tem é esse aqui, dispositivo. Deixa eu só ver o que significa isso. Esse botão aqui, ele acessa os comandos de olha lá, tá vendo? Ele acessa os comandos do computador de bordo, né? Então essa é uma caminhonete da Toyota. Ela vem com os quatro
vidros elétricos, né? Sendo que só um, ele é automático, ou seja, ele é um untouch, né? Só o do motorista, que é o untouch. Ela não rebate os retrovisores, tá? A gente já viu ali, ó, trava por aqui, destrave e trava por aqui. Você pode ver ali, ó, trava e destrave por aqui, né? Então esse modelo, ela não é o modelo completo, então ele não vem aqui, a gente não chegou a falar, mas a gente vai falar pra você, ela não vem com o start stop, né? Ela não liga sozinha, ela liga, como vocês podem ver ali na ignição normal, né? Inclusive tem aqui um LED, né, do lado da ignição, bem bonito mesmo que aparece, né? Pra deixar ela mais bonita mesmo. A gente vai tentar isso, a gente vai ligar o painel todo dela aqui pra vocês verem. Então ela é uma picape bem bonita. A Hilux por dentro ela é chique, pessoal, ela é muito bonita mesmo. Então ela tem um passageiro Egg, né? Que você pode ver se os ocupantes lá atrás usando o cinto de segurança, né? Pra ele acusa aqui também, né? Se o passageiro não estiver usando o cinto de segurança. Ela vem com aquele reloginho digital aqui, né? Sempre no, que é um relógio digitalzinho, né? Aqui é o que marca a sua hora. E o alerta do veículo, né? Que é aqui, né? Vai acionar o alerta ali. Deixa eu desligar. Então, os difusores de ar dela, a gente vai falar já desse lado. Ele é um difusor diferente, ele é horizontal. Tem umas que é vertical, né? Que é pra cima, né? E esse é horizontal. Então, eles são bem amplo, eles são amplos mesmo, tem uns difusores amplos. E o das laterais da picape, ele é um difusor um pouco em diagonal, né? Mais para vertical, né? No caso, para vertical, ele é mais alto assim, né? Mais alto para cima, né? Vertical do que horizontal. Então, pessoal, a gente está apresentando para vocês, no caso, né? A Hilux Challenge, o modelo Challenge. Ela tem aqui, pessoal, deixa eu só tentar mostrar para vocês. Eu vou até descer aqui para mostrar. A gente vai falar do carrinho em partes. Mas ela tem aqui um acendimento do farol. Deixa eu só confirmar depois ali. Eu já ponho no vídeo, pessoal, aqui para vocês, se ele é automático ou manual. A gente não consegue descobrir a informação, porque tem um adesivo aqui, bem em cima aqui. Deixa eu só focar bem certinho para vocês verem. Mas ele tem um acendimento que pode ser... É manual, justamente. O acendimento do... Acendimento não. É a regulagem do farol. Do farol. Então, esse aqui, se você regula o farol do motorista por aqui, tá? Ele tem a regulagem manual. Deixa eu só confirmar aqui. Deixa eu só fazer aqui, pessoal. E vou olhar ali enquanto... É justamente. Se você for ver, não dá pra ver, ó. Tá vendo baixando lá? No carro lá. Tá baixando. Ó. E erguendo, ó. Se você for ver lá, ó. Tá baixando. E erguendo, tá vendo? Então ele é manual. Então ele é manual. Você gira por aqui, né? E ele vai, gira por aqui. Deixa eu só focar. E gira por aqui, ó. Vai regulando, né? Ele vai aumentando e baixando o volume. Aqui a gente tem um encaixe. Deixa eu só ver se ela tem isso. Um encaixe aqui de colocar bebida, né? Eu não sei se já resolveram, dizendo os usuários que aqui ela começava a arranhar aqui, eu não sei se esse modelo continua arranhando. Era só fazer um espacinho maior nesse encaixe aqui, né, que resolveria o problema, né? Deixar ela um pouco mais para trás, né? Abrir um pouco mais isso aqui, né, e deixar ela um pouco mais para trás, que resolver todo aquele problema de estar arranhando aqui, no caso da nova, da SRX, que eu acho que era a escovada. Então esse aqui é um suporte para você colocar bebida e ela... continuar refrigerada se o ar condicionado estiver ligado, né? Então a gente vai falar agora da porta lateral da Hilux Challenge. Ela vem um detalhe bem importante, né? Ela vem bem bonita mesmo. Depois a gente vai ali para o plástico do painel. Então esse é o regulador dos vidros elétricos, né? Você pode regular por aqui, né? Ela, como eu tinha falado, ela tem só um vidro que é o one touch, né? Que é um toque para você, que seria automático. Ela vem com os puxador da porta, é cromado, bem bonito, por sinal. Isso aqui é um plástico, tá, pessoal? Ele não é couro, mas é um plástico bem bonito. É um material bem feito, né? Os japoneses fazem coisas com boa qualidade. Então, esse lado aqui, que seria, acho que na outra, o modelo seria um aço escovado, aqui é só um plástico preto também, tá? Agora aqui ela tem um couro, pessoal, tá? Um couro. Tem um couro com a pintura que é a cor do veículo, né? Segue o mesmo padrão da cor do veículo. Então é um couro, né? Um couro preto com costuras, bem costurado, uma costura bem aparente aqui, né? Vermelha, tá? Então essa parte aqui é couro, tá? Daí ela segue a parte preta aqui de volta. Por dentro é plástico normal, tá? E...
Isso só por enquanto. Então a gente vai falar agora do painel que segue esse mesmo detalhe, né? É irrelevante, pessoal, que a gente vai falar para vocês, que ela segue aqui um design que foi posto nesse modelo, exclusivamente para esse modelo. Então ela vem com essa cor avermelhada aqui, em vez de ser um black piano como vem nas outras, né? Ou um cromado, ela vem com essa pintura avermelhada. É um vermelho bem, bem forte mesmo, né? Eu não sei se ele tem o mesmo tom do veículo, mas mesmo a branca também vem bem avermelhada, se eu não me engano, essa cor aqui, ó. Então ele segue, né? Como se fosse um design, né? Como se fosse, não. Ele é um design, como se fosse um risco que segue todo o painel do veículo, né? E para por aqui, né? Então ele é um detalhe a mais que nas outras não vem. A gente vai mostrar para vocês também, pessoal, que aqui, né, ela é plástico também, tá? Não é soft touch, né? Soft touch não é. É plástico, todas as caminhonetes, a maioria são assim, só que bem, bem feito, né? Esses plásticos são os plásticos bem, bem bonito mesmo. Ele é bem bonito e bem feito. A gente percebe que ele é um plástico de boa qualidade, tá? Não é um plástico ruim, de má qualidade. Então a gente vai falar aqui, ela tem, né, um 4x2 que ela tá selecionada, né? Você pondo no neutro, deixa eu pôr no neutro aqui. Vou pôr no neutro para você mudar. 4x4, claro que o 4x4 não precisa usar. Já acionou para nós ali o sinalzinho, a gente, com a porta tá aberta, a gente escutou o barulhinho dele travando. Não precisa, resumindo, voltando ao assunto que eu estava dizendo, o 4x4 não precisa de estar no neutro, tá, pessoal? Só o reduzido, só a reduzida mesmo, tá? Então agora para botar reduzida, a gente coloca no neutro. Como já tá aqui, você vai e muda pro neutro, né? Automaticamente ela funda aqui, ó. Se você for virar, ela já funda, tá vendo? Ela já funda para entrar o 4x4, tá? Claro, ela vai estar no neutro, né? Estando no neutro, tá? Ela vai entrar o 4x4. Então ela tem três seletores, tá? 4x2, 4x4 e 4x4 reduzido. Ela tem controle de estabilidade, né? Que é o que a gente vê aqui, que é, deixa eu achar onde que ela tá. Ela tem controle de estabilidade, sim. Que eu tava vendo, tá ali, ó. E tem controle de tração, que é o que ela vem. Deixa eu só confirmar se ela tem controle de estabilidade, pessoal. Já coloco no vídeo pra vocês aí, tá? Então ela tem controle de tração, que é esse aqui, o bloqueio de, bloqueio de diferencial, melhor dizendo, pra vocês, tá? Esse é o botão de você bloquear o diferencial, né? Ele, o traseiro, no caso, tá? E rodar todos do mesmo jeito, tá? Em vez dela rodar diferente, normal, ela vai rodar todas as rodas de um jeito só, tá? Então, para você conseguir sair da toleira, ou seja, ela vai fazer uma, como se fosse uma rampa, né? Essa função, pessoal, ela entende que ela gira as duas rodas ao mesmo tempo para você levantar as rodas do buraco e sair com mais facilidade, tá? Esse aqui é um botão da ventoinha, né? Se você quiser desligar. Esse é um aquecimento, se eu não me engano, de ar quente, né? É um ar quente, né, que joga para frente, né? E esse é o botãozinho daquele ar que vai pro vidro para desembaçar, né? Quando tiver muito chuvoso, né? Esse é o rear, que acho que é o dos vidros, do vidro traseiro, né? Aquele, depois a gente vai falar para vocês, aquela resistência que tem, né? Aquelas faixinhas no vidro traseiro que faz desembaçar, tá? E esse é o, como você já conhece, eu não vou falar, que é o sistema de ventilação, tá? Ela tem um ar-condicionado só de uma zona, tá, pessoal? Ele é automático, mas ele é de uma zona só, tá? Tem low, você vai mudando ali, né? Deixa eu ver se eu tô conseguindo focar exatamente para vocês verem, pessoal. Com o ar-condicionado de uma zona, tá? Tá? Tá, pessoal? E a marcha dela, ela foi mudada a marcha, né? Então ela tem agora, em vez de ser 4, da versão 2000 até 2015, ela tinha. Deixa eu só fechar aqui, que ela começou a ventar aqui. Ela vinha com 4 marchas, né? Agora ela vem com 5 velocidades, né? O câmbio automático dela é com 5 velocidades, tá? E esse câmbio dela é um câmbio muito bom, né? O câmbio da Hilux é um câmbio muito bom. É bem consagrado aí, conhecido o pessoal. Ela tem alavanca, no caso, deixa eu só apertar o freio aqui para deixar a alavanca. A alavanca do freio de mão é por alavanca, não é por botão, tá? E ela tem uma questão especial que vem da outra já, que eu vou mostrar para vocês aqui, que é o... Deixa eu só focar ali, que é o... Que é um... Dois estágios de dirigibilidade do veículo, né? Você pode usar o modo eco, que você vai economizar diesel, né? Como esse modelo é um modelo diesel, esse 10 diesel, né? Hilux Charge diesel, ela vai economizar, ela vai ficar um pouco mais lenta, né? Mas ela vai começar a jogar, ou seja, a injeção dela é programada para andar com mais tranquilidade, né? E tem o Power Mode, né? Que é o um
modelo, uma configuração esportiva, né? Para você usar com mais rapidez, né? Para você usar com mais agilidade. Então, pessoal, aqui ela tem essa circunferência aqui, que é uma borda do câmbio, né? Que a gente não chegou a falar. Ele não é cromado, tá? Só o câmbio mesmo aqui, que ele é um aço escovado, né? Mas ela não é cromado, tá? Então, pessoal, a gente está apresentando para vocês a Hilux Challenge, né? O modelo Hilux Challenge. Tem o retrovisor dela aqui, né? Do motorista, não é fotocrômico, tá? Desculpa aí, pessoal, que tá muito frio aqui em Curitiba, pessoal. Aqui ela tem as luzes, né, de abertura de porta. Ela tava em off, agora tá ligada, tá? E aqui dentro aqui ela tem um porta-óculos, tá? Embaixo aqui ela não tem espelho, né? Nem espelho com luz, nem sem luz. Só o passageiro mesmo que tem espelho com luz. É, sem luz mesmo, ó. Tem um espelho pra a esposa do seu futuro proprietário fazer sua maquiagem aí. Então, pessoal, a gente tá apresentando para vocês a Hilux Challenge, né? Chegou, a gente vai pro lado do passageiro. Ela, antes de ir para lá, a gente já vai apresentar que ela não tem os bancos elétricos, tá? É manual mesmo. Esse é o tapete da Hilux, né? Ele vem já encaixado aqui, tá? Deixa eu só ver se eu consigo mostrar para você. Ele vem bem encaixado aqui, ó. Bem encaixado. E vem com a nomenclatura Hilux Charge. Em especial, pessoal, eu achei essa Hilux bem bonita mesmo. A gente já tem um vídeo aí do modelo 19 que a gente conseguiu fora do país, né? Mas segue a mesma coisa aqui, né? Desse modelo atual, tá? Aqui ela tem aqui, ó. A gente vai falar, pouca gente fala, mas a gente vai falar. Ela tem aqui, ó, pela chave do veículo, você pode desacionar o airbag do passageiro, tá? E falando do airbag do passageiro, ela é uma picape que tem os dois airbags frontais e de joelho. Esse modelo ele não vem com laterais e nem de cortina, tá? Ele vem só com airbags frontais e de joelho, tá? Para proteger quem tá na frente mesmo, só. Então ela vem com destravamento, né? Para o passageiro não precisar, no caso, né? Ela vem um porta-luva dela, né? Não é aceso também, é um porta-luva sem luz, né? Então, o banco dela é um banco bonito, pessoal, é um banco de tecido, é um banco esportivo, né? Aquele banco que não é... Ele não tem aquela característica de ser banco de luxo, né? Ele é um banco esportivo, então ele é um banco de tecido esportivo. Ele vem com esses desenhos, com essas costuras avermelhadas toda, né? Uma linha vermelha que passa no banco inteiro, tá? Ele passa nela todinha, pessoal, ó. Então todos os bancos tem essa costura avermelhada. A Hilux já tem dos dois lados, né? A gente mostra pra vocês os puxadores aqui para você subir na picape, né? Devido a ela ser uma picape alta, né? Um vão livre do solo bem alto. Então os puxadores. Segue do lado do passageiro o conjunto de tapete bem bonito mesmo. A mesma forma, como a gente falou para vocês, esse não é automático, é um vidro elétrico, mas não é automático. Segue os puxadores da porta, é cromado também. Mesma forma, tá? E não é cromado. Então, pessoal, a parte de trás, a gente vai falar pra vocês, ela tem a mesma função das outras também. Ela vem com soft touch, né? Ela tem o soft touch aqui. Deixa eu só abrir aqui, pessoal, pra ficar mais claro, pra gente conseguir fazer a filmagem pra vocês, tá? Deixa eu só abrir aqui. Então ela tem aqui, ó, um engate aqui para você colocar alguma coisa, né? Não sei se a gente consegue mostrar para vocês aqui, ó. Ela tem um engate aqui que é do banco, que é para você colocar alguma coisa aqui. Deixa eu só ver se eu consigo filmar melhor. Isso. Ela tem um encaixezinho aqui, ó, tá meio escuro aqui, pessoal, mas a gente vai conseguir filmar. O encaixezinho para você conseguir é colocar alguma sacola, ele tem um limite de peso aqui, que é bem pouco, tá? Então, voltando ao assunto do soft touch que a gente tava falando para vocês, ela vem com o local de colocar a cadeirinha da criança, né? Ela vem com três encostes de banco, tá? O banco traseiro dela vem com encosto de três passageiros, no caso, né? Igual as outras, tá, pessoal? E essa a gente tá apresentando para você, a Hilux Challenger. Então, pessoal, agora a gente vai falar parte para vocês, essa questão também dos detalhes externos dela, né? Então, a gente mostra para vocês aqui que ela vem com essas partes escurecidas na maçaneta da porta, tá? Ela é um plástico escurecido em toda ela, tá? Segue a mesma cor aqui também, com a escritura aqui, que é
letra Hilux, né? Da mesma cor das maçanetas. Também os retrovisores, né? Ele é preto com um repetidor de sinal aqui, né? Vem nela com esse repetidor de sinal. E segue esse design aqui dela, tá? Esse design dela aqui, tá? Que é um design cinza com preto, que faz parte desse aplique, né? Toda ela tem esse aplique, né? É um aplique que vem de fábrica nela, né? Que vem com máscara negra nela, né? Então ela vem com essa máscara negra aqui, né? E com essa frente bumper dela aqui, ó. Então ela vem com essa frente bumper, né? A gente vai mostrar detalhes para vocês. Essa frente bumper, toda ela é escurecida, né? É um modelo esporte, ela não é um modelo luxo, né? Ela não é a SRX, né? Então, como ela é um modelo voltado para uma categoria esporte, ela tem todas essas partes escurecidas dela. A frente bumper, né? Dela, que é uma frente bumper escurecida. A grade frontal dela aqui, né? Escurecida, né? Todas elas escurecidas e também com farol com máscara negra, né? Esse aqui é um acessório que não vem nela, né? Ele tá, estão indicando que esse acessório não vem nela e nem esse pneu, que é um pneu à parte, tá? Mas a roda é roda 17, tá? Um aro 17, tá? O pneu não vou falar a medida porque ele não vem de série, então a gente não vai falar. E no caso aqui, a frente do farol de neblina dela, ela não vem também com esse detalhe, ela vem só com essa parte de trás aqui, né? Mas eu achei que ficou bem legal esse acessório aqui, viu, pessoal? Voltando para falar para vocês também, pessoal, a questão que muita gente quase não fala, ela carrega, ela abastece no máximo 80 litros, tá? Para você de autonomia de combustível, então ela tem 80 litros, tá? Ou a capacidade de combustível da Hilux Challenge, que acho que é a mesma capacidade da SRX também. E ela tem uma caçamba que carrega, comporta 1.000 quilos, tá, pessoal? Ela carrega 1.000 quilos também. A gente vai abrir, né? Mostrar para vocês ver. Esse plástico é um plástico muito bem elaborado. É um plástico meio parecido com a da... Pelo menos aqui a tampa, ele parece com o da Mitsubishi, tá? Já a parte de dentro, não. Ele é um plástico diferente na parte de dentro. Ele é um plástico mais liso, ele é mais brilhoso, tá vendo? A parte de fora, ele é mais fosco, tá vendo? Olha a diferença de um para o outro. Pessoal, os puxadores da... Olha, fecha bem bonito mesmo a caçamba dela, tá? Esse aqui é um detalhe, tá, pessoal? Não é dela, tá? Mas é um detalhe que ficou legal. Esse é um acessório, tá escrito ali acessório, tá? Que vem nela. Então eu vou abrir de volta pra falar pra vocês. Ela não tem cabo de aço, né? Que segura a caçamba dela aqui, né? Os cabos que segura a caçamba dela não é cabo de aço, são duas chapas, né? De metal, né? Que segura a caçamba da Hilux, tá? Ela vem com... Essa caçamba dela tem... Ela tem ali a opção de... câmera de ré, né? Vídeo, né? Tem ali uma câmera de ré, tá? Pra apresentar pra vocês a parte de baixo da Hilux. A gente vai mostrar pra vocês também, tá? Como que se comporta essa suspensão da Hilux, né? Uma suspensão bem bonita, um feixe de mola, né? Como normal, o padrão das picapes, assim, que carrega até 1.000 quilos ou mais de 1.000 quilos, né? E o para-choque dela é preto, tá? Segue aquele mesmo design da picape toda, né? Esse design aqui, né? O design esportivo dela. Eu não cheguei a falar, mas a roda dela vem na cor preta, tá? Ela vem na cor preta. Agora eu não sei se esse para-barro dela aqui, que tá nela, é acessório, mas eu acho que vem nela também, tá, pessoal? Agora ela vem, que eu esqueci de falar pra vocês também, com esse estribo bonito. Esse estribo lateral dela aqui é bem bonito mesmo, tá? Eu achei bem interessante, por sinal. É um acessório bem bonito que vem já nela, tá? Ela vem também com esse Santo Antônio preto, né? E intitulado nele aqui a versão do veículo, que é Challenger. Olhei. É um Santo Antônio bem bonito, né? Os vidros... para proteger os vidros, né? A parte traseira da picape, né? A função do Santo Antônio é nada mais, nada menos do que isso, né? Proteger o veículo numa questão de encapotamento, né? Ela segura, ajuda a proteger bem essa picape, né? Ou qualquer outra picape que tenha um Santo Antônio de ferro, né? Os de plástico é só para decoração mesmo. Então a gente tá apresentando para vocês a Hilux Challenge, modelo 2017 e 18. Então, pessoal, essa picape é uma das picapes mais musculosas que existe, né? Uma picape mais completa na questão do trabalho no campo, né? Ela tem uma largura de
1.850 milímetros, né? 1,85 metros, né? De largura. A altura da Hilux, ela tem uma altura de 1,81 metros, tá? O comprimento total dela, ela tem um comprimento de 5,33 metros, tá? É uma picape bem grande mesmo, bonita, por sinal, né? O entre-eixo dela segue um entre-eixo de, deixa eu só mostrar para vocês verem aqui, de 3,80 metros, né? E 0,8 centímetros. Então, a gente vai falar agora a respeito do motor dessa picape, né? Que ela tem um motor de 2,8, o motor dela foi reduzido a calibragem da litragem do motor para que economize mais combustível e continue com a mesma potência, ou até melhor. Então ela está agora com esse motor novo, né, que é o que vem nas outras versões também. Ela tem um motor de 177 cavalos de força, né, um torque de 45,9, um torque muito bom, por sinal, né. Ela tem um consumo em cidade de 9 km por litro e na estrada um de 10,5 km por litro. Essa picape, eu tinha falado para vocês que ela tem 5 marchas, mas eu vou corrigir para vocês aqui, pessoal, que ela vem com câmbio de 6 marchas, tá? Eu tinha falado 5 porque o modelo 16, se eu não me engano, vinha com 5 marchas. Então, modelo 2015, né? Acho que é o 2015 que deu uma mudada, veio 5 marchas. Agora ela vem com 6 marchas, tá, pessoal? Corrigindo aí, ela vem com 6 marchas, né? Esse câmbio automático da Hilux vem com 6 marchas, tá? E depois eu vou falar outra coisa ali para vocês, mas vamos voltar aqui, vamos ver se eu tenho para falar aqui para vocês, pessoal. A gente gosta de falar detalhes do veículo, tá, pessoal? Que é isso que o futuro comprador, quem quer conhecer esse veículo, procura antes de comprar, né? A gente tem um motor aqui diesel, né? O motor da Hilux diesel, fabricado pela própria Hilux, né? O cofre do motor, ele é bem grande, então esse motor fica pequeno pelo tamanho do cofre do motor, olha o tanto de espaço que ele tem, né? Ele é um motor muito bom, esse motor da Hilux, né? Um motor consagrado aí, né? Eles fizeram uma versão com a mesma tecnologia do motor de 2015, mudaram para 2016, 17, 18, com a litragem de 2,8, né? Esse motor é um motor diesel, como eu tinha falado, ele tem uma potência de 177 cavalos de força, acho que 1.800 rotações, né? Eu não tenho aqui, mas eu coloco depois tudo para vocês, pessoal. A gente vai colocando para vocês depois. Então ela tem uma carenagem de plástico aqui na frente, né? Que é bem bonita, né? Para segurar toda, para dar um detalhe a mais nesse veículo, tá? Então esse a gente está falando, apresentando para vocês aqui a Hilux Challenge, né? Essa versão 2018, né? Um modelo diferente do modelo SRX e SRV. Então ela tem também uma manta, né, de proteção, né, para isolar esse motor, né, que vem juntamente com ela também, tá, pessoal? E é isso aí. Então, pessoal, a gente está apresentando para vocês a Hilux Challenge. Essa é uma picape top do momento, né? Ela é um modelo diferenciado dos modelos luxo, né? Dos modelos luxo. Ela vem com um detalhe esportivo, né? Ela vem com uma tendência esportiva, que é essa questão dos detalhes pretos que vem nela, né? Então ela vem mais puxando para uma opção esportiva, tá, pessoal? A gente apresentou para vocês a Hilux Charge para vocês aqui no canal 4x4 BR Off-Road. Pessoal, vocês que tá no canal, que curte os nossos vídeos, que gosta dos nossos vídeos, a gente vai pedir para vocês assinar o nosso canal se vocês curtiu esse vídeo ou curtiu outros vídeos que vocês viram no canal. Assine o nosso canal, faça parte do nosso clube de 4x4 Off-Road, né? BR 4x4 Off-Road. E assine o nosso canal e ative o sininho para você ficar atento das próximas novidades que a gente postar aqui no canal, tá? E se você gostou desse vídeo, dê um like aí para nós aí ajudar, que quando você dá um like, você divulga para mais um que você viu esse vídeo e esse vídeo foi interessante para você. E se foi interessante para você, com certeza vai ser interessante para mais um, tá, pessoal? Então, a gente vai encerrando por aqui. A gente apresentou para vocês a Hilux, né? Charge, essa versão esportiva da Hilux. E fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.